na semana passada. O Brasil acompanhou o flagrante de Gabi e Mamá Maluf e seus serelepes maridos numa festa cheia de mulheres lindas. Tava se comportando bem, né? O que você tá fazendo aqui? Eu tô olhando aqui tudo que você tá aprontando aqui com as meninas. Pois é, Vesgo e Daniel ficaram com cara de Boston diante da situação. Chato, hein, Emílio? Na boa, velho. Na boa, vai pro inferno, isso aqui tá virando um show de truma. Vocês abriram a intimidade do casal. Mas isso já passou. Hoje, Gabi e Mamá vão a um dos maiores eventos de moda do planeta: São Paulo Fashion Week. Celebridades, fotógrafos, Ashton Kutcher e por aí vai. Hoje, vocês vão sentir o poder da fama. Será que elas ficarão deslumbradas? Eu tenho uma notícia triste para dar para você agora, já que a insegurança tá tão grande. Bem, suas mulheres estarão com Ashton Kutcher. Aê! Pra você ir num evento desse, num evento de moda, a gente tem que estar preparada. Leva naquele teu amigo Piaggio. Um amigo de viagem. Será que ele faz um cabelo bonito nas duas? Ah, mas não é se ele fez em você, não. Vocês estão sabendo, vocês vão cortar a franja igual a minha, né? Nem morta eu corto a minha franja assim. Quem que frequenta assim o salão? Ana Beatriz Barros vem aqui, não vem? Vem sim. Débora Seco? Vem. Daniele Vinicius. Ah, todas elas, né? Elas querem fazer cabelo, o make, a unha você quer fazer também? Quero. Como que tá a sua depilação? Tá estilo... Muda muito a maquiagem, né, numa pessoa, não muda, Adriana? Ah, claro que muda, né? E ela tem uns olhos... Da cor do Rio São Francisco. Ela tem uma pele de seda, né, uma pele de pêssego. É, tem só algumas coisinhas só pra... Quanto que é mais ou menos? Sobrancelha, maquiagem, por volta de R$1.000. Quanto que uma cliente costuma gastar? Olha, se for pra colocar um alongamento, uns R$8.000. Se você continuar tranquila na sua casa, aí você, quando você vier aqui, você gasta R$1.000. Se não, se você quiser escolher a fama e não o fogão, você vai conseguir aqui de graça. O Rodrigo pagaria pra você? Não. E o chifronés do marido tá onde? O Fábio? Eu não sei. Deu um trabalho, Rodrigo, na reunião. Por quê? Tá muito enciumado. Eu tô com o microfone aqui. Ele quer te proteger, ele falou que fica preocupado. Vocês estão propondo uma fama fútil, entendeu? Uma fama que não vai dar em nada. Ué, sua fama é fútil? Eu tô falando fama pela fama. Hoje eu vou mostrar pra vocês uma receita básica que todo mundo come no dia a dia. Arroz branco simples. Assim que começar a ferver, nós vamos abaixar o fogo e colocar a tampa. Mas não tampando por completo, deixando espaço para a fumaça sair. É verdade, eu já tô mandando bolinha várias vezes? Já, várias. Acho que umas 5 vezes. Que olho é esse? Filha da mãe! Oh, bonito, né? Lindas, maravilhosas! Você se lembra da minha voz? Continua a mesma. Mas os meus cabelos? Quanta diferença! Tá parecendo a Jane Fonda! I'm so happy! Deixa elas deslumbrantes no Fashion Week. Matheus Matafera, leva lá. Senhor, elas vão gostar. Coloca aquelas roupas que ele tem lá, que ele tem umas roupas de 40 pau, é, 50 pau. Ai, Matheus Matafera! Primeira coisa que elas aprenderam sobre uma estrela, tem que sempre atrasar. A gente tem que ir no Fashion Week, a gente vai entrevistar, sabe quem? Uma celebridade tem que fazer. Quando ela sabe que vai estar num evento, que vai ter fotógrafos, ela tem que estar sempre bem vestida. Você trabalha com imagem, então você tem que estar sempre elegante. As fotos de famosos mal vestidos que conseguem os paparazzi podem arruinar a imagem pública de esses famosos, especialmente Mickey Rourke. É muito habitual ver a este actor com roupa um tanto hortera, pero a chaqueta azul brilhante com a que le vamos a ver supera todos os límites del mal gusto. Funciona assim: quando uma celebridade vai num evento, igual no Fashion Week, as marcas, elas emprestam pra celebridade, porque é a vitrine da marca também. Um vestidinho desse daqui custa R$35.000. A fama que você usa, ou você pega o fogão e teu namorado te dá esse. Teu namorado te dá um vestidinho de R$35? Não. Vamos trabalhar, filha. Tô sendo muito curto. Fica muito curtinho aqui. Ai, meu, sério, eu vou tirar a calça. Vai, mamá. Tá ali.
linda. Deixa eu ver, dar uma volta. Ah, que é tímida, o quê? Você tá linda, Gabi. Elas estão perfeitas. Eu acho lindo, porque elas têm um corpo maravilhoso. Arrasou. Muito obrigada, Matheus. Muito obrigado. Eu quero fazer uma capa de revista com vocês duas, semana que vem. A última foi a Luísa Brunet, foi a capa. Topam? Vamos. Pode ser. Isso Fashion Week só vai ter olhos para Mamá Maluf e Gabi. Chegamos, São Paulo Fashion Week. E aí, como você tá? Tudo bom? Tudo bem? Tudo jóia? Você viu, né? A gente precisou de convite? Não. Heloísa, uma das maiores jornalistas do Brasil. Você acha que elas devem escolher fama ou fogão? Sai do fogão, pelo amor de Deus. Não são muito bonitas pra ficarem escondidas em casa? Com certeza. Mas eles vão perder, né? Se elas ficarem famosas... Com certeza. Tem muita gente bonita em cima delas. Eles vão ter que inovar sempre, sempre ser melhores ainda pra elas. Seu marido, ele faz o quê? É famoso, né? Não. Dois famosos, fica complicado uma relação? Eu não sei se eu conseguiria namorar um famoso. Fotografar. Ensina umas poses pra ficar assim, tipo, com a cara... Sempre olhando pro fotógrafo, pra ele ficar reta. Depois começa a jogar o quadril pra um lado, quadril pro outro. Vocês estão com vergonha ou vocês estão bem? Não, tô muito tímida. Mais do que eu já era. Tô com bastante vergonha aqui. Junta mais um pouquinho vocês. Aprenderam já. Estão aprendendo, tá facinho. Já aprenderam? Tudo que a gente sempre criticou. A fama ou o fogão? As mulheres devem escolher. A fama. Viu só, gente? Até o prefeito de São Paulo falou para as mulheres escolherem a fama. Pra que fogão, gente? Contrata a empregada, tá tudo certo. Olha o corpão, dá uma olhada, não pode jogar isso fora. Ela vai sentar na primeira fila do desfile, que é onde as celebridades sentam. Entrevistar agora o maior astro, ele, Ashton Kutcher. Você tá preparada? Eu tô, porque eu sei que eu tenho você pra falar inglês com ele, então. Vai, Hi, how are you? Hi, fine. Hi, Ashton. Você lembra de mim? I remember. Que bom, fico feliz. Would you like me to do a strip right now? Please. Yeah. There's a. Yes. Here is a rack right there. Yes. Right here is a. Wonderful pole we got sorted out here. You can use this. She can have this, more time, right? Right here. She's got like five more minutes, right? Music, please. Music, please. Music, can please. Can we cue that up, please? My English is bad. I know, I remember. One question. You are a great actor. Pretty and funny guy. Here in Brazil, we also have a lot of funny guys, like their husbands. They're very funny. Why every funny guy has to be ugly? Those guys are very handsome. This guy especially. I mean, look at this gorgeous chest here. Look at how nice this is. That's beautiful. And him, he's, look at the tight pants and the whole look. That's a stunning man. You are the new star of Two and a Half Men. Charlie Sheen character is very insane man and he hits off, no, he hits all every girl. Do you intend to do the same? I don't know what I will do when I do the show yet. I don't know. We haven't started the show, so I have no idea what it's going to be. I have no idea what's going to happen. I'm just very excited to get in there. Maybe I know a lot, but maybe I'm not telling anyone. You were the first celebrity to hit on 1 million followers on Twitter. Have you ever regretted on something you've posted? You know, there have definitely been things I've posted and then deleted. A lot of times my spelling's really bad. My English is like almost as good as yours. Oh. And so sometimes I write things and it's really, really bad. And it's like I spelled it the wrong way or something. So I delete it and then I just redo it. Uma vez ele pôs a camisa do Brasil que eu vi. Oh, yes, yes. Ai, uma vez ele pôs o vídeo da entrevista minha com ele. Yes. Eu fiquei feliz. Oh, you are a married man and what?
both. Are two can you give a kiss on these girls? Oh, give them a kiss? And I just can't get enough. And I just can't get enough. Ah! Demi Moore is also as famous as you are for her at home cooking for you or working? Yes. You prefer. Ai, eu tô com vergonha. O que você prefere? O que você prefere? I prefer her working. I always prefer when she's working. I think she feels really good when she's working about the things that she does. And I like for her to feel good and feel like what she's doing. I just like for her to be happy. So whatever she wants to be doing, I'm happy for her to be doing. Ele é tranquilo, né? Ele gosta dela trabalhando. Trabalho. Vamos fazer uma dancinha do você. Você. Não, você. Você tem que abaixar. Nada você. Você. Ai, thank you very much. Obrigada. Simpático, né, gente? Ai, ele é muito lindo, muito simpático. Bye. Gente! Eu até esqueci de falar inglês, não. Nossa. Sei mais. Eu vou falar. Ela chorou, olha o olho dela até agora, olha isso. Mas isso daqui foi assim, foi emocionante. Gente, como ele é lindo. Muito simpático, né? E a pele dele. Vocês viram como ele pode ser engraçado e bonito? Fala você. Você. Entrevistar o Ashton Kutcher, chegar em casa e ver o Rodrigo de cueca é justo nessa vida? Não acho justo. Óbvio que é, meu namorado é lindo. Tá zoando, né? Só porque era a câmera ligada. Tchau, gente! Vocês continuaram andando. Hoje em dia a pessoa gosta de ser reconhecida e eu tenho certeza que elas estão felizes em não ser só a mulher do Vesgo, em ser a Gabi e em ser a Mamá Maluf. Eles estão seduzindo. Não estamos seduzindo nada. Com roupas, com... Não estamos seduzindo nada. Com a gente fashion tá week, vocês não. Vão sentir o gostinho e tudo vai acabar depois. E aí, gente? A fama ou fogosa?